Boba Ninjas. Sua safada. 2023 mandou R$3. Luan, este filme não nos representa hoje em dia. Ariel neste filme não é a verdadeira mulher empoderada que queremos. Pare de assistir esse filme racista. Que isso? Eu não. Ô, peixinho, qual é, peixinho? Peixinho, qual é, peixinho? Eu posso pegar um rastreado. Eu já peguei. Caralho, comendo tudo, filho. Cachorro cheio de mole invocou o diabo com R$6,66. Boa noite. Gostaria de informar a todos que eu já vi uma imagem desse peixinho amarelo e azul comendo a Ariel. Caralho, pausei o filme pra isso, né? Filha do papai. Por que a vilã é gorda? Não entendi. Fazíamos festinhas fantásticas quando eu morava no palácio. Olhem pra mim, jogada fora como quem não vale nada. Eu ia, hein? Exilada. Por aí, escoltando uma garota maluca. Galera, por que as pessoas servem um rei se ele não paga ninguém? Ele só é o rei. Tipo, já faz isso aí. O cara não vai ser pago, o que ele faz? Esse bagulho de rei não faz sentido. Já parou pra pensar que alguém chegou e falou assim: é meu, eu sou rei. Foda-se. Essa terra toda aqui é minha. Foda-se. Ela cantando fica com 25 anos. Essas aqui. Que isso, Ariel? Calma aí, Ariel. Eu quero tudo o que eu daria pela magia de... Pera aí, rapaziada. Desculpa atrapalhar a música. Pera aí pra pensar aqui. Ela tem 16 anos. E o maluco lá, que é um pirata, deve ter uns 30. Então ele pega a mina de 16 anos. É isso? Pelo... A mina tá negando a existência, o lar dela, por causa de um garfo. Caralho. Que ela achou no... Joe House for... Isto é um belo presente. Isto. É, eu mesmo cavalos. Tenho esperança de que fosse um presente de... Ela deve estar em algum lugar, só que... Eu ainda não a encontrei. Pois é, né? Às vezes então, tu demora 29 anos... Eu não terei dúvida. Aí tu acha... Pam, me atingir... E ela te troca por um maconheiro. Olha só. Está respirando. Ele é tão bonito. Ariel. 30 anos, Ariel. Cara inconsciente, vou cantar. Tudo aqui. Lá se trabalha o dia inteiro. Lá são escravos do dinheiro. O quê? A vida. Tem aqui, ó. A piranha sereia. Sossega essa coloca, Xaxéu. Escute aqui. O sexo humano é uma bagunça. Você daqui bem melhor do que você daria lá. Calma aí, mano. Que porra é essa, cara? O pinto do meu vizinho parece maior que o meu. Seu sonho de dar lá em cima, eu creio que engano o seu. As coisas... Caralho, sincronizei na moral, velho. Parecem grandes de fato. Sabe, sonhando acordada, devaneando, cantando pra si mesmo. Devaneios é você sonhando, tá? Pra quem for burro, não bem, saber. Eu, Sebastião. Ok? Selvagens, devoradores de peixes, incapazes do menor sentimento. Papai, eu amo. Não,
Caralho, viu o cara uma vez, velho. Completamente? Que isso? Ele é um humano, você é uma sereia? Eu não me importo. Eu sinto muito, Ariel. Eu vou acabar com isso. Finalmente, numa posição de pai. Mano, cu vagabunda. Tudo chora. Tem como chorar de badágua? Por que não vai contar ao meu pai? Você é bom nisso. Mas eu... Vamos. Agora que era pra ele contar, ele não conta. Filha da puta também, né? Um viado. A vida é cheia de escolhas difíceis, não é? Também não vai preferir o cara do que a família. Mais uma coisa. Cara, que ela viu uma vez. Ainda não falando. Vagabunda. Uma coisa por nada. Mas eu não tenho. Eu não cobro. Não subestime a importância da linguagem do corpo. Que isso? O homem abomina, tá? 16 anos, hein, família? Calma aí, rapaziada. Ele tá caladinha, ele adora. Se a mulher. Ela tá pelada? Ela. E ela só vai ter 3 calma dias. Calma aí, rapaziada. Olhe só pra ela. Com pernas humanas. Eu estou arraso. Não pode falar? Então não é quem eu pensei. Então não é tu não, piranha. Eric, seja razoável. Caralho, é só de jantar. Por aí, salvando pessoas. Caralho. Humilde. Casa do Inerd. Você gosta disto? Este é dos melhores... Que isso? 16 anos baforando. Ah, Eric, é a primeira vez que eu vejo sorrir nestes meses. Conheça o que já passei por você, mocinha. Agora temos que traçar um plano para fazer esse rapaz beijar você. Que isso? Oi? Ele já beijou? Ainda não. O peixinho querendo bater punheta. Só vai demonstrar se você vai beijar. Eita! Vai virar um mulherão, quer ver? Safada. Ela é a melhor personagem desse filme aí, papo dela, mano. Príncipe. A Ariel, uma vagabunda que prefere um macho do que a família. Que dizer, você sabe. Hoje à tarde, Grimsby. E partimos para a lua de mel em seguida. Caralho! Muito bem, Eric. Já quer comer, meu filho. Homem. Ai, homens. Ai, esses homens todos iguais, cara. Eu faria o mesmo? Óbvio! Óbvio! Até agora estou gostando. Olha que safada! Bem melhor de cabelo preto, na moral, mano. O maluco ficou com a mina e já tá casando, mano. Caralho! Um chutou na cara do cachorro. Caralho! Caralho, o maluco pulou de cabeça de uns 30 metros, mano. Caralho. Ela o ama de verdade. Não ama, Sebastião. Sua filha tem 16 anos, irmão. Eu digo, majestade, os jovens têm que ser livres para viverem suas próprias vidas. Não mesmo. Você sempre... O perigo e o caos. E ninguém agora vai me amedrontar. Como a minha mente voa miolo. Tem um suíte. Essa foto define bem a diferença de um God 2 bolado
pro Deus da bondade. Amada Terra! Aí ficou foda. Caralho? A diferença de um pro outro, moleque. Caralho! Blaze Honey, você nunca viu, não. Que cheiro é esse? Por quê? Tá com cheiro de amor da minha vida, bebê. Rapaziada, eu lembrei de um absurdo que eu vi no YouTube esses dias. Aparentemente, tem um moleque que faz GTRP de Raulzito. É isso. É isso. Literalmente isso. É o que vocês estão imaginando. É isso. E tá lá no YouTube. E foda-se. Sonhe com alguma coisa real. Esses sonhos foram tomados. Por quê? Pela sociedade e eles. Quem eles? Aqueles. Aqueles quem? Eles. Onde? Lá atrás. Tá bom. Porra, hoje em dia falta uma sériezinha assim, né, mano? Tipo na Netflix. Não tem série assim, tá ligado? Se tivesse, ia ser cancelado também aqui. E se patrocínio tem muita piada pesada também. Porra, mano. Dêem graças a Deus que existem as séries ainda. Que isso, cara? Vasco de Santa. Ó, o Baltar, Baltar brava. Mano, Baltar jogar muito Street Fighter. Joguei contra ele hoje. Cara, eu não consegui fazer nada contra esse maluco. Velho filha da puta, joga pra caralho. Street Fighter ele sabe jogar. Tá todo caveira, velho. Que? Tem uma menina gamer aqui, velho. Ele guarda uma menina gamer de 13 anos aqui, velho. Esse cara é o Caveira Games, velho. E da época da Central, né? Caralho, mano. Oh, eu vou juntar os dois nessa BGS. Eu vou falar com o Leon e vou pedir pro Caveira tirar uma foto com ele, mano. Pra eles fazerem as pazes. Ó o Kurt Cobain, mano. Pera aí, Kurt. Vou te ajudar aqui, mano. Como é, mano? Pode não. Aê. Que isso? O que, que esse Kurt Cobain tem na cabeça, fi? Que isso? The broken. Can you feel? Can you feel me? Caralho, eles pediram pra botar LGBT no jogo? Broken. Ele me ensinou sobre o pronome neutro, coisa que a escola não fez. Caralho. Encontrei... O quê? Que porra de prática ridícula é essa? Por que você me fez procurar eu por isso? Para não agora ligar. Essa porra ficou queimada nos meus circuitos, eu não consigo... Ô, brabo! Vou te comer. Calma aí, calma aí. Intel versus AMD. Qual a melhor forma de ser... Que isso? De CP, que isso? Olha isso aqui. Olha essa thumb aqui, moleque. 1,40. 1,40, CPU barato. Que porra é essa, velho?
Não compre. Não compre CP antes de ver esse vídeo. Meu Deus, cara. Que porra é essa, cara? Que absurdo, moleque. Que absurdo, cara. Cara, como é que esses malucos colocaram essa porra, essa sigla no jogo, cara? Que é isso? Like right now I got portal guns. Let's see what that mean. I think that mean you could teleport. Let's see. Yeah, so you could teleport. Oh, oh shit. Without a question, that would be... What's the most humbling experience you've ever had? Without a question, that would be waking up in the hospital after being married 28 years and your wife's gone. She's run off with another man. I was in there for back surgery, but I didn't know she was already seeing someone else. It was a shock. It was something I wasn't aware of. I even had an imagination that that would happen after being married 28 years. That wasn't the bad part. It's just being blindsided and not realizing the groundwork that was being taken place. She was getting a post office box, selling my house. And I went from having a house on the golf course, a house at the beach at Gulf Shores, to no house at all. And basically, the Alabama lawyer put me on the street without just... Anything that I worked on my life for, and now I'm 68. You know, I wish I'd made better plans. Reminds me of something somebody told me one time. You save money so money can save you. I didn't make any preparations at all for that. If anybody's watching this, they can learn from my mistake. I hope they do. Caralho, faz o L, filho. E se você ainda quer que eu arrume mulher? Vocês estão malucos? Rapaziada, ó, se vocês for casar, casa com separação de bem. Ah, Luan, mas aí ela vai achar que eu não confio nela. Melhor que ela ache isso, você tenha uma segurança, do que dar merda, hein? Tá maluco, filho. E, ó, não precisa nem casar não pra mina ter direito, hein? Então vocês pensam bem com quem vocês se relacionam, com quem vocês metem boneco aí... Meu amigo. Aqui tem um bando de... Amada cá! Que foi? Amada cá! Eu sei, eu só tô dizendo que você não pode desanimar. Tem que acreditar em si mesma, recuperar a autoconfiança, ser persistente. Não me fala de persistência. Tenta entender como eu me sinto. Muito bom. Irmão, fala aí pra mim, na moral mesmo, sem mentir, fala pra mim. Tu puxou quanto de cadeia? Tu tá mexendo com um cara que é de bandido, é? Por ter roubado meu coração. Ah, ele é meu, eu te vejo. Olha só. Quem não sabe o que é o Tourette? Até vamos começar. Já li o mangá e já sei tudo o que acontece. Caralho, Adriel. Posso andar com você no recreio, meu nobre? Caralho! Brabo!